Olá a todos, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do carro. Esse vídeo eu estou fazendo ele no intuito de ser muito rápido. É um vídeo para tirar uma dúvida. Você que estava aí dirigindo seu carro, de repente o carro esquentou, ou até mesmo você não viu o carro esquentar, mas aí o carro ficou fraco, começou a fazer aquele barulho parecendo que tá batendo a válvula, tá. Aí se dá na partida, o carro faz barulho, tá. Você deixa ele na marcha lenta, ele para de fazer o barulho. Aí você acelera um pouco o carro, ele volta, tá. Aí você pensa que ele tá atropelando válvula, tá batendo válvula. Não, gente. O que aconteceu foi o seguinte: o carro tomou um esquente, ou faltou óleo, ou faltou água, e queimou a junta. Só que ele queimou a junta, ó, de um cilindro pro outro. Ele não queimou da câmara de água para a câmara de óleo. Então não misturou água com óleo, não passou nada. Não fez a graxa no motor, não fez aquela meleca, aquela lama no motor. O motor não bateu, mas precisou tirar a junta, facear a cabeçote, porque o carro tomou um esquente, queimou aqui, ó. Então a compressão estava passando de um cilindro para o outro. Quando o cilindro começava a comprimir, a compressão, o ar comprimido escapava para o lado de cá. Aí o carro ficava fraco, não explodia com força. Da mesma forma, quando chegava nesse cilindro de cá, que ia comprimir, escapava para cá. E aí, como a gente tem a válvula de cá tá aberta enquanto a de cá tá fechada, o barulho no motor tá, que é o barulho da explosão que tava escapando e saindo lá para a tampa de válvulas. É por isso que a gente consegue ouvir esse barulho do lado de fora. Então fica essa dica aí para você, ficar olhando o nível de água, o nível de óleo, porque se faltar água e faltar óleo, se você der sorte, acontece isso aqui. Se você não der sorte, vai queimar de uma galeria de água para uma galeria de óleo, e o prejuízo vai ser muito mais caro. Nesse caso aqui foi um Sandero, motor D4D, Sandero 2012, e o proprietário deu a sorte de só fazer serviço no cabeçote. Acontece muito com o Sandero, com o Clio, com os motores da Renault, mas também aconteceu recente aqui na nossa cidade com uma Spin, uma Chevrolet Spin, também aconteceu o mesmo problema. Fica de olho, se o carro ficou fraco e está fazendo barulho de válvula, pode ser que o carro não bateu o motor, pode ser que seja apenas isso aqui. Não deixe seu mecânico lhe enganar. Um forte abraço e se inscreva nesse canal.